Mas como diz que no interior, eu acho muitas coisas ruins. O pessoal é assim. Fala mentira. Eu já tirei, já coloquei os. É, eu tava misturado com o Thanksgiving. Agora você tem que montar as coisas de Natal também. Esperando que eu acho que comprar água, não? Eu fico com as horas. Eu vou seguir, vou montar a minha água hoje mesmo. Eu só monto. Eu gosto tanto de árvore de Natal. Olha ali como que tá, gente. Antigamente o pessoal tinha que limpar, não tinha foto. Nossa, eu morava numa casa, no apartamento, que tinha árvore assim, todo dia tinha que ficar varrendo. Você deixa a bola fora. Mas agora. Se topa o bueiro também, né? Porque vem um vento na cara, topa o bueiro quando sol e dá enchente. Enxurrada, quer dizer. Minha mãe falava enxurrada, nossa. Tá com taioba? Aham. Não sei se é taioba que tá aí. Minha amiga tem um salão dela lá, na frente. Ela tá dividindo com a manicure. Então é assim. Mas eu chegava e mexia muito no aparelho pra filmar pra vocês um ônibus, da mamografia. Comenta aí se tem na sua região. Cebolinhas ainda. As cebolinhas elas morrem depois de enfucido tudo na primavera. Olha ali. Olha, tá bonito seu coração, né? Eu gostei. Eu tenho daquele ali, ó. É o cano. Bonito. Eu esqueci de colocar em casa. Bom. Eu tenho que ver, né? Bonito, né? Do coração. Eu amo, amo. Mania que peguei, algumas das manias que peguei quando cheguei aqui. Depois que estou morando aqui há mais de 18 anos, hein, gente? 18 anos em maio hoje. A mania que eu peguei é decorar, né? O apartamento lá. Meu. Pode pagar o aluguel. É decorar esse temático. Então vão as datas temáticas, desde o começo do ano, né? Nossa. Tem o Valentine's Day, que eu decoro. Em janeiro já cobro a decoração do Valentine's Day, que é 14 de fevereiro, né? Aí depois vem Páscoa, outra decoração, coelhinhos e tals. Deixa eu ver quanto mais. 4 de julho, né? Eu já faço decoração do dia das mães, lá quando tem mãe viva. E também não sou mãe. Então não decoro. É. Eu sou mãe, né? Sou mãe de pet. Ainda filó. É isso. Mas aí não. Nada de mãe de humanos, agora o pessoal fala: mãe, mãe de pet também é mãe, ok. Mas. Não existe decoração para mãe de pet. Enfim, aí depois vem julho. Aí já vem decoração de dependência do Brasil, não. Só tem uma bandeirinha do Brasil e ponto. Halloween, né? Halloween começa a decorar em setembro. E depois vem a decoração de. Depois vem a decoração de. Nossa,
aqui é doido, tá? Verde é pra fazer as passagens. Tudo contrário. Aí, Halloween e Thanksgiving, que eu coloco tudo junto misturado. Depois tiro o Halloween e deixo só Thanksgiving. E vem depois Natal. Natal com Ano Novo, né? Coloco as duas decorações. E depois retiro a decoração no dia de Reis, né? Chegando lá no salão do meu amigo. Vai sair tal hora, mas vai sair depois. Mas espero que até visto o recado. Nossa, meu nariz está todo. Espia dentro. Tá difícil, vou ter que falar pra falar. Vou indo. E é isso, pessoal. Só cumprir, vou fazer um lanchinho. Beijo, gente. Tchau.